Olá pessoal, meu nome é Wagner Oliveira e hoje é dia de série Números, segunda temporada, versão estreia. E hoje eu vou fazer um desenho a partir do número 16, que é bem conhecido da maioria. Mas se você é novo aqui no canal, você ainda não conhece esse desenho. Esse foi um dos primeiros personagens que eu criei, sem referência visual. Para quem já conhece esse desenho, tem uma novidade, ele vai ser um desenho colorido. Para você que está acompanhando a estreia em tempo real, já vai escrevendo aí no bate-papo que desenho é esse na sua opinião. Pessoal, eu espero que vocês gostem do desenho de hoje, deixem aquela força de sempre e eu volto no final do vídeo. Shalom!
E o sétimo vídeo da segunda temporada da série Números versão estreia está chegando ao seu final. A partir do número 16 eu fiz esse lindo astronauta. Muito obrigado pela presença de todos e até a próxima estreia!